seguindo nossa viagem, temos saindo aqui de Bacopari. Tem uns que dizem, um escrito Bacupari, outros é Bacopari. Lagoa de Bacopari, então estamos saindo aqui rumo a Mostardas. Segundo a placa lá, está 82 quilômetros. Então vamos seguir esse percurso, vamos ver se saímos lá na balsa e vamos conhecer esse pedaço aqui que nós não conhecemos. E vamos chegando em alguma coisa interessante aí. Então nosso primeiro destino vai ser sair daqui agora, Bacopari. Vamos tocar até Mostardas, que vai ser entre o lago e o mar mesmo. E vamos tocar direto até Rio Grande, passar a balsa e vamos conhecer mais alguma coisa nesse percurso. Aqui a 63 quilômetros de Mostardas, quem vem de Bacupari, tem esse farol da solidão a 2 quilômetros. Não sei como é que é a estrada, não vi, nem vou pesquisar aqui no Google, mas nós vamos entrar. É um trevinho aqui na frente. Tem carro a princípio entrando ali, vamos ver, se for tipo aquelas dunas, a gente dá de volta. Se não, vamos ver se nós chegamos pelo menos perto para ver alguma coisinha de longe lá. Novidade, né amor? É. Nunca vi farol de perto, vai ser uma novidade se a gente conseguir chegar lá. É uma areia. É estradinha de areia, porém aqui nós falamos com os senhores e dá para chegar tranquilo. É estradinha de areia socada, então carrinho pequeno tava passando, então vamos ir com a Duster aqui. Diz que é bem legal uma prainha ali, tem um farol ali pra gente ver. Novidade pra nós, vamos indo então. Aqui nós chegamos tipo numa vila também, né? Uma vila de camping também. Bastante areia, mas lá dá para te chegar tranquilo. A Duster veio tranquilo. Às vezes tem uma areinha solta, mas não é que nem aquela outra da duna lá que nós atolamos. E vamos ver se nós achamos aqui então um tal de farol e vamos ali para conhecer essa prainha ali. E aqui ó, chegamos aqui pertinho. O que que nós temos? O mar. Olha lá as ondas quebrando lá. Vamos chegar lá para ver. Muito legal. E aqui tá o marzão, ó, com cheio de gente. Bastante gente aqui, ó. Muito legal. E aqui nós temos o farol, umas dunas e o mar à frente, ó, muito lindo. E a nosso almoço hoje foi um copão de açaí 770 ml por 20 reais, né? Não é caro, né, amor? Não. Copão da Popa Norte, que é boa, tapado de morango, bem real. Então umas coisas aqui também não são caras. Mercado tem aqui, ó, um baita do mercadão, tem diversos comércios por tudo e aqui eles alugam casinha, ó, cabanas e coisa, tem bastante casa para alugar, você vê aqui. A uns 46 quilômetros de Mostardas, demos uma paradinha aqui no melhor ponto de apoio, né, para viajante, campista aí, que é um postinho. Tem um postinho aqui, gasolina R$6, é, não tá tão caro, porque Santiago tá R$6,40. E aqui compramos no mercadinho aqui, compramos mais umas gulodices, umas frutas, porque eu tô meio mal da barriga, eu comi alguma coisa que não me fez bem. Tô meio com uma diarreia, já peguei uma água que eu vou tomar. A Jôsia pegou mais umas pitaias, que é bem refrescante. E vamos comer uma coisa mais natural agora. Aqui nesse postinho e mercado que nós paramos, nós olhamos aqui no mapa, eu abri até o Waze aqui, ó. E aqui tem a tal de Lagoa de São Simões e bem aqui do lado aqui passando, tem essa Praia de São Simões, que segundo aqui a atendente nos falou, é 10 quilômetros, tá? Então daqui a gente pode sair do lado ali e ir para essa Praia de São Simões, diz que é muito legal, dá 10 quilômetros. Nós vamos começar a pegar a estradinha ali e vamos ver se vale a pena. Bem socado, com bastante costelinha que às vezes pula, mas dá pra andar tranquilo aqui. Com carro de passeio você chega tranquilo. Uhul! Aqui, bom, a avenida principal que nós chegamos ali,
entremos nesse acesso aqui, vamos ver. Aqui tem um acesso. Vamos dar uma olhada ali de a pé mesmo para ver como é que é o mar. E aqui mais um marzão aqui na frente, ó. Praia de São Simões. Mais ali que a praia principal, que tem o guarda-vida. Mas tá meio vazio aqui. Mais uma prainha que nós não conhecia, nem sabia que existia. Mas o bom dessas praias aqui que não são muito divulgadas ou não é perto dos grandes centros, é isso aqui, ó. Areia limpa, areia bem limpa e a água bem também limpinha, né, amor? Aquela avenidinha ali que vem do Trevo reto, daí aqui tem acesso ao balneário Mostardense. Vamos seguir aqui, vamos ver como é que é o camping aqui, o balneário. Já rodamos 4 km de Mostarda aqui pelo mapa, tá mostrando aí que temos 8.7. aqui é Parque Nacional da Lagoa do Peixe. Vamos seguir então lá até o parque para nós ver o que que é. A princípio é o parque de Mostardas também, né? Aqui tem um pequeno mapa, já vamos dar uma olhadinha para ver o que, que tem aqui. É, Parque Nacional da Lagoa do Peixe. Praia do Pai João, Balneário Mostardense, Farol Mostardense, Barra da Lagoa do Peixe. Aqui é tudo mais ou menos o que tem. Então vamos seguir que eu acho que nós estamos quase lá. Ó. Daqui dá para ver as dunas, ó, coisa linda, aquelas dunas olhando de longe aqui. Depois de passar as dunas, nós pegamos aqui, tem um asfaltinho, ó, uma avenidinha principal, e nós temos no Balneário Mostardense. Bem-vindos, Balneário Mostardense. Terminou a avenida aqui e já começa o marzão, ó. Guarda-vida aqui, dunas. Uhul! Água geladinha! Nem se compara lá, né? Ao lago, a água da lagoa lá, Bacupari. Gelada, gelada, rapaz. Molhou até as canelas aqui. E com certeza é bem salgada, porque ardeu meus feridas das pernas aqui, meus raspão lá da caminhada, lá das cascatas. Uhul! Não entendo de animais marinhos, mas eu acho que isso aqui é ou era uma água-viva. Do ladinho da praia tem o hotel e restaurante. Banheiro público, acho que aqui. Ali tem uma torneira. E tem esses quiosques, mas são fechados. E aqui, ó, tem uns chuveiros ali, ó. E a sandalinha que tá pra arrebentar lá na cascata, né? Que vocês devem ter dado risada. Olha aí, ó. Firme e forte ainda, ó. Muitos quilômetros ainda pra rodar. É, aqui é mais uma praia, tá? Então, diante disso, nem vamos ficar por aqui. Vamos seguir viagem, vamos subir de novo a Mostardas e vamos descer para quem vai para Rio Grande. De lá vamos ver o que achamos na metade do caminho. Eu queria mesmo um campenzinho, né, amor? De lagoa, alguma coisa assim, para tranquilo. Aqui, marzão, eu já não me chamo muito mais atenção, né? Ainda mais água fria, bem geladinha. E outra coisa, aqui não pega sinal de celular. Não tem sinal nenhum, pelo menos da Vivo aqui. Deve ter Wi-Fi, então, dos locais onde que tu vai ficar por aí. Pensão, casinha que tu alugar, deve ter. Agora que nós estávamos olhando aqui, né, que pegou a internet aqui, nós conseguimos ver, nós vamos descer aqui para Tavares. Se não me engano, tem alguns campings lá. Tem um da Nossa Senhora da Conceição, que um amigo de um grupo de camping lá falou. Não consegui falar com ele, chama, ninguém atende. Mas vamos para ir para esse Tavares aqui, para ver o que a gente encontra. Se não me engano, tem mais uns dois campings lá. Quem sabe tem alguma coisa legal lá para a gente conhecer. E perto da lagoa, né, pelo menos para dar uma olhadinha na lagoa, a gente vai conseguir. Aqui em Tavares, aqui estamos a princípio no centro, e ali tem uma placa ali, vamos ver o que diz. Trilha das Figueiras segue à frente, Lagoa dos Peixes, Lagoa dos Patos para lá, Farol do Capão da Marca para lá também. Os campos devem ser para lá. Vamos ver. Nós andamos um trecho num areião, no meio de uns pinheiros, de eucalipto, só areia, né, mano? Mas a princípio estão chegando num lugar aqui.
Acho que esse aqui, aquela da Nossa Senhora Aparecida, disse há 1 quilômetro atrás que nós tínhamos chegado, mas tivemos que seguir a estrada. Aqui pelo menos eu tô vendo o mar. Vamos ver se não é aqui mesmo. Ou seria outra estrada, não sei. Vamos ver o que, que vai nos mostrar aqui. Falei pro pessoal que tá aqui, na verdade não é, é mais pra frente, lá nós passamos uma plaquinha pequena que nem dava pra perceber. Nós seguimos reto, bem na hora que o GPS mandou lá nós, você chegou ao seu destino. Mas não tinha nada ali, era só um bequinho pra te entrar ali e uma plaquinha que passou despercebido. Mas já que nós temos aqui, tá? Andemos um pouquinho a mais, vamos pegar e vamos ver a Lagoa dos Patos aqui, ó. Pelo menos vamos botar o pé na água aqui. Vendo a placa, aqui na verdade é terrenos à venda, e aquelas casas que estão ali, eles estão vendendo os terrenos, certo? Estão fazendo casa ali. E aqui tem um pedaço de caranguejo, ó. Um pedaço de caranguejo, ó o bicho aí, ó. Destroçaram o bicho aí. E aqui é a Lagoa dos Patos, ó. É uma área de camping aqui, limpa, né? Mas é, esse lagoão aí é a famosa Lagoa dos Patos já. Segundo o pessoal que tava lá, era numa plaquinha que tava aqui, a única que tá aquela ali, escrito Barbosa 2.618. Lá tem uma outra plaquinha uma setinha, mas não fala nada em camp. Vamos seguir isso aqui, vamos ver onde é que vai dar. Vai sair no lago. Princípio deve ser por aqui. Ou mais lá pra trás, que tinha uma estrada que seguia reto lá. É bem mal sinalizado aqui, fica bem ruimzinho de chegar nesse camping. Ó, gente, seguimos aquela estradinha que tava lá. Sinceramente, muito esquisito, ó. Chegamos nisso aqui. Mesmo que seja aqui, eu e a Jô já se olhamos e não gostamos nada, né? Não sei o que que é, tem um chalezinho ali, pinheiro, e aqui não tem nem estrada para andar mais, ó. Vamos atolar aqui também. Então, a princípio, vamos voltar e vamos ver lá na cidade se tem algum outro lugar. Eu sei que tem outros ali, mas esse aqui da Nossa Senhora, pelo menos que falou, que nos mandou por aqui, não é. Saímos só para dar uma olhada mesmo no ambiente, é isso aqui, ó. Tem uma entradinha aqui, ali termina. Achamos que era essa entrada daí cá, mas não é. Mas indiferente disso, não gostei nada do local. Vamos debandar daqui, não achei graça. Pelo GPS aqui marca que é aquela localização mesmo, ó. Nós estamos andando para frente, um pouquinho, é o recanto. Ah, marca mais lá para frente, vamos sair daqui e tentar ver se tem alguma outra entrada ali na frente, ó. Estamos se distanciando daquele ponto ali. Não sei o que é aquilo ali, mas não, pelo menos não, por aqui não tinha entrada, não. Já temos no entroncamento, aqui que nós viemos de Tavares. Daí aqui, que nós achava que era para seguir reto, o GPS mandou ir para lá. A única entrada que tem é aquela ali, que nós entramos, e não leva para lugar nenhum. E aqui a única coisa que diz essa placa é recanto, as margens da lagoa, visitação pública, temos bebidas, mas lá não tem nada. Churrasqueira, banheiro e praça de criança. Ah, nós desistimos. A seta manda para lá, a seta manda para lá. Mas se é para cá, eu não vou arriscar. Então quem souber aí, quem já veio pra cá, comente no vídeo. Ah, tinha que seguir, tinha que ver. A estrada que nós olhamos não tinha placa nenhuma, e nem outra entrada além daquela que nós vimos lá grande, né? Que valesse uma placa pra gente ver visivelmente, enxergar. Nem pequena. Saímos aqui agora, não tinha nada. Vamos seguir pra Tavares de novo e vamos ver o que, que nós encontramos por lá. E uma coisa é fato, se fosse algum lugar legal que valesse a pena agora, sábado à tarde, na época de veraneio, isso aí devia estar lotado. A gente não vê nenhum movimento nessa estrada, é só um areião, ó. Vamos pegar a estrada de novo e vamos descer rumo lá a Rio Grande lá e vamos ver o que vamos fazer depois. Se tem mais algum ponto turístico aqui em Tavares, nem vamos pesquisar. É para não dizer que não passemos, viemos aqui para a praça, ó. Dá uma olhadinha, ó, a pracinha, uma praça bem ajeitadinha aí, ó. Mas agora botemos aqui para seguir, vamos lá no porto, né, tem a balsa. E depois vamos passar para Rio Grande. Vamos ver se arrumemos algum lugar para ficar pelo menos essa noite, que já é 5h40. E aqui foi só perda de tempo, mas foi legal, né? Pelo menos aí o pessoal que pensa em vir para cá já deu uma pesquisadinha melhor aí e confirma com o pessoal aí que já veio realmente como é que é para chegar lá. Porque é bem mal sinalizado. Se tem algum local ali por onde nós passamos, não achamos mesmo. Nós temos a 18 km de São José do Norte e aqui tem a Praia do Barranco, Lagoa dos Patos para lá, mas a gente não viu falar nada sobre isso, não vamos arriscar ir para lá também. Nossa intenção agora é chegar lá em São José do Norte, tentar pegar a balsa e passar para Rio Grande lá. Porque nós pesquisando aqui, não tem nada a princípio interessante para a gente ver em São José do Norte. Pelo menos, né, que nós vimos aqui, não conseguimos ver nada. Então vamos, camping também diz que não tem nada por lá, pode ter alguma pousada, alguma coisa. Então vamos chegar lá e a nossa prioridade, então, vai ser passar a balsa, não sei até que hora funciona,
para ir para Rio Grande. Daí lá a gente vê algum lugar para ficar lá. Já chegamos em São José do Norte. Trecho de lá, o que que a gente mais vê? É pinheiro, eucalipto, asfalto e areia. É isso aí. E o que dá para ver bem aqui é que a plantação que mais planto aqui é cebola, porque tu vê sacos de cebola às vezes na frente da propriedade. Vimos um caminhão de cebola e até alguma plantação de cebola. Que é um areião, acho que dá bem cebola por aqui. Então nós estamos indo rumo agora à balsa. Vamos ver se achamos a balsa, onde é por aqui. Ver quando ela, como é que ela passa pro lado de lá. Ele nunca passou, não sei nem como é que é. Para nós passar para Rio Grande lá. Aí de lá a gente vai ver o que, que vai fazer. Porque aqui nós pesquisamos, não achamos nada interessante para ver aqui pelo menos, né? E o mapa nos mandou aqui, eu já confirmei com o pessoal que trabalha ali, é aqui mesmo. E se não me engano, tem mais uma passagem mais só hoje, mano. Aí, ó, horários e tabelas e preços. É isso mesmo, eu falei com o rapaz aqui da Captor também, ele disse que a princípio tem que ter mais gente para passar isso aqui, para eles darem a última volta aqui, hoje. Vamos ver se temos sorte de chegar mais gente, que ele tinha saído agora há pouco, foi pro lado de lá. Se voltar e não tiver muita gente, aqui a princípio ele não vai retornar. Mas aqui é onde atraca a balsa. A balsa. Olha lá. Bastante barco de pescador em volta, ó. Muito legal. E esse pôr do sol é de tirar o chapéu, né? E aqui dá pra ver, né, que essa balsa, esse coisa aqui é bem antigo, né? Tu vê que toda a arquitetura, essas coisas que são tudo velha, né? Bastante antigas, vou dizer assim. Casas mais antigas também, ali bem do lado. E aqui é onde pega os passageiros, ó. Bem legal, achei bem interessante isso aqui, eu não sabia, tá? Eu já tinha visto falar no porto, né, na balsa e coisa, mas nunca tinha visto. E é uma coisa muito interessante. Aí o pessoal vindo de lá pra cá, depois vai o pessoal daqui pra lá. Então essa aqui é uma lancha que fica correndo com o pessoal meio direto aqui, de um lado ao outro. Você olha essa água, né? Diz que aguinha para tomar um banho, né? Esse marzão aqui, né? Daí tu olha do lado aqui, um esgotinho correndo a céu aberto, despejando direto ali. Esgoto mesmo, tem um limo ali. E melou o negócio. Não tem mais ninguém para trazer de lá e eles não vão fazer essa travessia de novo mais hoje, não. Então vamos ter que ficar por aqui, achar um lugar para ficar e sabe o que Deus fazer. Só amanhã de manhã, para quando tiver mais gente aqui, para ele começar a fazer de novo esse percurso aí. A balsa é bem ali, ó, tá? Nós só andamos um pouquinho pra cá e vimos aqui num tal de Caçulão Hotel. A Jossi lá foi ver pra ver o que que dá. Aqui, na verdade, aparece aqui no Waze 4 opções de hotéis aqui. Mas é um museuzão, né? Vamos ver. Vamos ver quanto tá lá. Qualquer coisa, fomos nesse Caçulão. Tem Pousada Campos, Pousada Bozano e Pousada Nossa Senhora da Paz. Tudo pertinho. Mais longe daqui é 470 metros. Vamos ver, vou ter que ficar por aqui, né? Dormi na caminhoneta que eu vi que nem posto, tem 2 postos de combustível isso aqui. E as opções de hotel mesmo, coisa, tudo é lá em Rio Grande, tá lá, tu bota no Bangu, naqueles outros coisas ali que é de opção de hotel, mando tudo pra lá. Vamos ver o que que tem aqui, quanto vai sair aqui. Aquele caçulão lá, Josi, foi ver, é 120, né amor? É, 120. 120, então nós temos em outro aqui pra dar uma olhadinha, ver se é um pouquinho melhorzinho, né? A gente não queria nem pagar, né, pra ficar, mano. Nessas condições, uma cidadezinha meio cabulosa aqui. Meio complicado isso aqui, já chegou um cara ali dizendo que ela não era para deixar as coisas em cima, que era que os caras meio roubam, ia para tirar o toldo de cima. Eu falei, mas não sai. É, aqui é complicado. Imagina se o cara já foi dar o bizu pro cara, né? Mas ali tem estacionamento a princípio, né? Tem estacionamento? É. Aqui é bem do lado do mar aqui. Vamos ver onde é esse outro aqui, vamos ver se é um lugarzinho um pouco mais prazerado, assim. Cheguemos aqui nessa outra Pousada Bozano, mas tá fechado. Então não é essa aqui. Será que vai ser no Caçulão mesmo? Nós saímos ali pela cidade e fomos ver aqueles outros endereços que tinha ali, né? De pensões para pernoite ali. Mas nenhuma foi viável, né? Aquele Caçulão, vamos dizer, foi o único decente que a gente achou e até que os outros lá mandavam nós para umas ruazinhas lá bem cabulosa lá. É um local assim que nós andemos pela cidade, tu não se sente seguro, nem andando na cidade, a hora que tu parava assim, ah, vamos parar, pousar aqui, não tem como. Vamos lá pro Caçulão. Daí a Jô desceu, né, falou, ah, vamos ficar aí. Ah, eu queria saber onde deixamos o carro. Daí era para deixar na garagem um pouquinho mais para baixo ali, mas é terciarizada, então a gente já teria que pagar, né, mais. Eu digo, então vamos lá ver quanto paga, né, vamos perguntar quanto é para nós deixar o carro. E a Jô desceu lá e o que que o cara te falou, né, foi bem grosso contigo, né, o...
Ele foi bem estúpido. Na verdade, eu perguntei: ah, quanto vai custar para deixar o carro aqui? Ah, porque tem que deixar, tem que ver isso aqui logo, porque eu já tô de saída e amanhã às 7h30 já tem que tirar o carro. Tipo assim, eu simplesmente virei as costas e saí, não quis nem conversa, né? Porque daí, tipo, você é pra atender as pessoas desse jeito, então melhor não ter nada, né? Aí a Jôsia daí me falou, eu falei, tá, mas ele não te deu valor, não te deu. Não, ele falou, só tem que tirar o carro amanhã cedo. Foi bem estúpido, assim, não deixou nem meu valor. Eu disse, quer saber? Aí a puta que pariu. Na verdade, ele nem respondeu a minha pergunta e foi, tipo assim, Daí eu digo, não, deixa. Daí eu fui ver, dava pra deixar na rua, mas depois que o cara já me veio com aquela, que é bom não deixar na rua, que não sei o que lá, né? Eu digo, olha, quer saber? Vamos dar umas voltas pela cidade, aí vamos ver se achamos algum lugar pra ficar. Tinha um posto lá dentro da cidade, mas é aqueles postinhos de duas, três bombas ali que fecha de esquina ali. Daí o que que aconteceu? Começamos a sair pra BR-101, que é o que nós temos aqui. Viemos nesse outro postinho aqui, que é um postinho de beirada de estrada, pequeno, porém, daí fizemos um lanche ali tudo, porém, aqui tem caminhões, então dá pra pousar aqui. Eu digo, então vamos só pegar, nem vão arrumar a cama, vão dormir desse jeito mesmo aqui, amanhã cedo peguemos e se larguemos lá pra balsa pra passar pro outro lado. Então fica a dica, quem vir pra cá, não faça que nem nós chegar de tardezinha ou de noite aqui, porque não tem muito recurso aqui a cidade. E eu vou dizer assim, ó, não é uma cidade prazerosa pra te sair passear. É uma cidadezinha que não te transmite segurança. Vou dizer assim, ó, já dormimos numa perambeira velha por aí. Sabe que tu fica ali, para num local e tu dorme tranquilo. Aqui tu parou ali, às vezes, só pra ver onde que tu vai ir, sabe? Não, tu não se sente à vontade, tá? É só essa dica aí. A gente não é muito fresco com isso. E aqui, pelo menos no posto, aqui achei bem legal. Amanhã cedo voltemos pra balsa e seguimos pra Rio Grande e vamos ver o que vão fazer. Boa noite, pessoal. Bom dia, galerinha. Acordamos bem até, já é umas 6h20, com exceção de umas 3 horas da manhã, chegou uns drogados aqui do lado, drogado mesmo, traficante, sei lá o que que é, começaram a falar sobre trazer isso, cheirando pó, tá? Não vi, fiquei aqui, eles ficaram um carro, dois pra lá de nós, mas eles estavam conversando e tu via bem, até o ponto de ficarem meio o brilho que eles falaram, né, e começarem a filosofar. É dois, pelo que deu pra ver, tanto já imagina. E eu fiquei assim, não se engraçando pro nosso lado, tá bom. Só rebaixei o banco aqui mesmo, né? Dorme bem assim, né, amor? Num dia assim, numa necessidade, a gente dorme. Dorme tranquilo. E se fosse o caso, aquela hora de alguém falar alguma coisa de nós ali, começar a comentar alguma coisa, simplesmente só ligava o carro e ó, saía, tá? Ficou bem tranquilo. O postinho aqui é legal, mas à noite não fica ninguém a princípio. Não vi se tinha guarda. É, fecha tudo, só fica as luzes do posto ligado, tá? Mas eu vi aqui que tem um cais aqui, a princípio. Pode ser que seja alguma coisa bonita, legal pra conhecer. Nós vamos conhecer antes de ir lá pegar a balsa lá. Tem gente que gosta de ficar em hotel, pousada, essas coisas chique, né? Mas nada se compara a tu ficar num posto, tomando um café, dividindo comida com os cachorros, né, amor? É. Isso que é viver. O cara passa os perrengues, mas sinceramente, eu gosto disso aqui. Né, amor? Tu gosta, né? Gosto. E a mulher, a companheira, gosta também? Né? E o restinho tem que ficar pro cachorro. A Jô, você deixou o potinho aqui, ó. Ele pegou o potinho na boca, levou. Nossa, ali, tá comendo, ó. Levou o potinho. Olha o desaforo. Tá, mas já que comeu, vai ter que botar no lixo agora, né, gurizinho? Pega e leva pro lixo. A balsa tá ali, já tem gente esperando, estão esperando chegar bastante gente, mas nós vamos lá para esse cais para conhecer. Vamos esperar que nós conhecemos lá e conseguimos pegar essa balsa, a primeira balsa para ir para lá. Vamos deixar o carro aqui então e vamos seguir para lá para ver se é. Aqui o localzinho é ajeitadinho, mano. Lixo atirado no chão aí. Tá certo que agora é de manhã ainda, mas tu não vê movimento nenhum, né? Bem, parece que meio abandonado. Prédios bem antigos e aqui é calçadão da prainha, ó. Então estamos no calçadão da prainha. E aqui mais uns prédios antigos, bem aqui na entrada do cais, ó. E aqui é a entrada, bastante barco. Aqui tem uma outra plataforma grande aqui. E como eu disse, ó, mais esgoto saindo ali, ó, pro mar aqui. E esse aqui é uns navios pesqueiros, né? A gente só, eu pelo menos, tinha só visto em filme, tá? E olha a coisa linda de tu ver aqui, é uma coisa rústica mesmo, é para trabalho, né? Mas olha aqui, esse aqui é o São José III,
A princípio, acho que os peixes vão lá dentro. Se não me engano, em filmes que eu vi. Olha só os mecanismos que tem para puxar as redes, tudo. Ó. E aqui temos o Dom Caetano IV. Olha aqui onde fica as redes. Toda a estrutura também aqui para, certo, para puxar as redes. Bem legal também. Pessoal, olha, ó, o gelo, ó. Tirando o gelo ali de dentro, ó. Aqui eu falando com o pessoal aqui, ó. É mesmo aqui, ó, o gelo, ó. O pessoal bota gelo lá, vão uns 15, 16 dias, ficam no mar aí e vão botando gelo e peixe, né, para manter eles refrigerados. Falando com os amigos ali, eles falando que eles ficam 15, 16 dias no mar. E ali, aquele alçapão, aquele parte de baixo ali que vai com gelo, pode vir 50, 60 toneladas de peixe. Só quando lota praticamente aquilo ali, né, para eles não perderem a viagem, que eles voltam. Muito legal aquilo ali. Eu só tinha visto em filme aquilo ali. Então é bem interessante. E o que que tu acha agora, amor, de nós partir lá para nós tentar pegar balsa ainda hoje? É já conhecemos aqui, valeu a pena. Valeu a pena, bem jóia. Chegamos agora aqui na balsa, já tá lotada, então vamos ter que esperar a segunda viagem para lá. Não sei quanto tempo demora para ir lá, carregar e vir de volta, mas vamos ter que esperar. E aqui compramos a passagem para passar a balsa. A dança então, R$40 para passar. Ó. Ganha esse ticketzinho aqui. Já começamos a travessia, rebocadorzinho ali puxando a balsa aqui, saímos agora, 9h05 saímos dali, vamos ver quanto tempo vai demorar para chegar até lá Rio Grande. E a travessia deu 32 minutos até agora, já temos então chegando aqui em Rio Grande. Já estamos em Rio Grande, logo ali é a balsa, tem a fila ali também para o pessoal entrar. Mas agora, se você nos acompanhou até aqui, tá? Não sei para onde nós vamos. Siga nós no canal, dê um like, ative o sininho, que daqui para frente vai ser novidade para nós. Tem a Praia do Cassino, talvez nós vá lá, tem algum camping, alguma coisa. Daqui para frente vai ser novidade para nós. Vamos procurar alguma coisa e no próximo vídeo aí veja para onde nós vamos. Valeu, forte abraço, gente.